para gravar mais um vídeo. É o primeiro vídeo do canal e eu resolvi gravar meu material escolar 2017. Vamos começar pelos cadernos e o estojo. Depois para a mochila. Eu comprei o caderno da Moana, bem legal, que tem escrito o nome dela e é da Tirita. É de uma matéria, porque eu não uso ainda de 10 matérias. Eu amei esse caderno. E peraí, eu sou um pouco de figuração. Aí tem esses acessorinhos aqui, ó, pra colocar prova, aqui tem figurinha. Tem a galinha, o porco, a galinha, o porco e a galinha, a moana e o mal e ela sozinha. Aí tem mais algumas figurinhas. Aí aqui os dados, né? Como todo caderno tem nome. Esse é o nome da caderno, tá? Aí essa é a folha normal. Eu gostei muito desses detalhinhos aqui, ó. E de caderno é isso. Né? E o estojo é de uma gatinha, eu acho que é da gatinha Marie, né? Aqui tem os lápis de cor. Minha mãe comprou uma caixa de lápis de cor na fabricação de 36 cores. É muita cor. Eu acho que nesse ano eu não vou usar muito, mas não eu acho que é bom. 2 lápis de escrever, que é da mesma marca da fabricação. Na caixinha veio 4. E eu escolhi 2. Esse de coraçãozinho, ó. Deixa eu mostrar isso pra câmera. Aqui, ó. Aqui, ó, Faber Castell. E esse de estrelinha. Que parece muito com a Polly. Que é rosa e verde. E o apontador e a borracha eu ainda vou comprar. E esse estojo eu comprei no mesmo lugar da minha mochila. Eu amei esse estojo, sério mesmo, de 2 divisórias. Aí vem a mochila. Deixa eu abrir aqui os bolsos, pra não ficar muito difícil pra mim, né? Olha aqui. Aqui é muito espaçoso. Mostra daqui, tem essa divisória aqui, ó. Aí aqui pra colocar moedinha, balinha, esse daqui, com moedinha, balinha. Aqui pra colocar a mesma coisa que coloca aqui, moedinha, balinha, chave, chiclete. E aqui é onde vai ficar tudo isso, ó. Tem essa divisória que vai colocar notebook, só que eu não uso notebook ainda. Aí vem essas 2 divisórias. Aqui de trás é muito grande. Esse de cá nem é tão, mas é grande aqui, ó. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Aqui é pra proteger. Ó, grande. É grande, só que não tão como essa. Aí aqui vai ficar as coisas. Aí, gente, pra quem não sabe, eu vou entrar pra 3ª série, tá? Então, aí depois eu vou comprar caderno de inglês, de arte, essas coisas. Aí aqui, olha o seu espaço que tem. E aí o moço disse que pode colocar muita coisa, o peso não vai machucar as costas. Então eu preferi essa, né? Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostar, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, se inscreva no canal e me segue no Instagram e no Facebook. Tchau!